Pense em voltar. Olha só, mais otários querendo apanhar. A gente vai levar essa, só até
aguento a noite toda. Pelo visto, é isso.
Melhor dar uma olhada. Vai me agradecer depois. Vamos sair já já. Olha tudo que tiver que olhar. Atenção, encapuzado! Calma, lição dele, vai! Beleza! Sai da frente pra eu atirar! Prontinho. Sabia que estava por aqui. Ali, é aquilo. Ninguém mais tem ideias?
evento na cidade. E o seu time, hein? Quantas faltas eles cometeram? Meu time é inocente. Viu algo interessante, Fox? Tá tentando me fazer infartar de novo? O Batman te ensinou tudo mesmo, né? Ele também aprendeu comigo. Mas ele vigiava Gotham melhor. Mesmo quando eu tava dando um pau nas gangues. Nunca consegui ser tão bom quanto ele. Você tá quase lá. Pelo que já vi, uma vez morcego, sempre morcego. Valeu. Não agradeça ainda. O seu mentor e eu sabíamos que algo assim poderia acontecer. Quando saí da Wayne Tech, mantivemos certas pesquisas. Tem muita gente de olho em você agora. E ninguém de olho na Fox Tech. Enquanto eu estiver vivo e respirando, vai ter tudo o que precisar para manter o legado do Batman. Falando nisso... Pode trazer flores a qualquer hora. É projeto do Luke. Pássaro adaptado para ajudar na sua locomoção. Forte o bastante para exatamente uma pessoa. E aí, Benzinho? Quer passear por Gotham? Agora pode agradecer. Valeu, Fox. Eu tô pronto para levar ela para um passeio, Fox. Como é que eu começo? Você tá se precipitando. Antes de usar o pássaro, você tem que abrir um caminho. Sabia que tinha pegadinha. Ter gente fardada nas ruas não tem sido suficiente para o DPGC. Então criaram uma rede de drones de vigilância para patrulhar o céu. Se estiverem atrás de você quando estiver voando... Eu vou pro chão. Entendi. E aí, qual é o plano? Uma programação criativa pode convencer os drones a ignorarem alguns alvos. Mas para isso, eu preciso de uma análise de perto deles. Então, se eu me esforçar, você me dá um passe VIP. Show. A polícia dividiu a cidade em setores, com grupos de drones em cada setor. Só dá para voar num setor depois de analisar todos os drones dele. Sem voo enquanto eu não cuidar dos drones de vigilância. Tá bom. Eu vou te enviar a localização dos primeiros para você ir começando.